Aquele negócio bem. Vai! Começou! Olá, meus amores e minhas amoras! A gente sempre faz isso. Professora Lucia aqui falando, aos que me conhecem, prazer em revê-los. Quem não me conhece, eu sou proprietária do Centro Cultural Margem da Palavra, que é um espaço de cultura, de lazer, de conhecimento e etc. Preciso de uma informaçãozinha de vocês, tá? Nós estamos por duas plataformas. Estamos via YouTube e estamos via Instagram. Quero saber se está tendo algum problema de som, de imagem, para vocês poderem me ajudar aqui para que a nossa transmissão seja a melhor de todas que nós já fizemos aqui na margem, porque hoje nós temos uma presença super especial. Nathalie, uma grande historiadora que está aqui para conversar com a gente sobre as conquistas femininas. Tá tudo ok, Rogério? Obrigada. Olá, Pan. Tá tudo certo? Imagem. Pessoal do Insta aí, como é que estão as coisas? Só para eu me situar aqui. Som tá bom? Se tiver com algum probleminha, vocês avisem que a gente reorganiza as coisas. Gente, ó, Nathalie é historiadora, menina da Fefeleche, mas na verdade a Nathalie é uma moça do Brasil inteiro. Você podia falar um pouquinho assim dessa tua biografia? Trouxe a Nathalie para falar das conquistas femininas, gente, mas está aqui, né? Os desafios do passado e do presente, porque a gente tem um monte de coisa ainda a fazer. E algumas conquistas que realmente nós já tivemos. Eu estou olhando para as duas câmeras ao mesmo tempo, realizando o meu sonho de onipresença. Certo, meus amores? O pessoal falou que está bom aí o som, Gabi? Gabi está entre nós aqui. Gabi é minha assistente, meu braço direito, esquerdo, minhas duas perninhas. E nós vamos coordenar tudo aqui para que vocês participem o máximo possível, tá? Fazendo perguntas, comentários. Tudo bem? A Nathalie me falou agora há pouco o seguinte: ah, eu não gosto que fica essa coisa muito formal, né, de palestrão. E a gente também não gosta, né? Se você já assistiu alguma palestra da Margem, você sabe disso. A gente gosta desse papo mesmo. Então, por favor, participem o máximo possível. Está bem? Vamos lá? Rogério, o Pan, pessoal aí do Insta. Deixa eu virar aqui, ó. O pessoal do Insta já tá vendo, Nathalie, mas o pessoal aqui não tá vendo, Nath. Vira a câmera para você, eu vou ficar aqui no cantinho, que agora você vai protagonizar, minha beleza. Ai, que coisa Oi, linda. gente, tudo bem? Bom, como a Lucy já falou, meu nome é Nathalie, eu sou professora de história e hoje a gente, para fechar esse mês das mulheres, né, esse mês de março, a gente resolveu fazer essa live para falar sobre as conquistas femininas do passado, né, daquilo que a gente já conquistou e as do presente também, né? O pessoal da live tá me vendo, da live do Instagram tá me vendo meio de ladinho. Bom, então eu acho que para a gente começar a falar de conquista, né, eu acho que a gente precisa definir, caracterizar o que que seria uma conquista, o que que significa essa palavra, né? Por que que eu escolhi junto com o Luci esse termo conquistas? Porque conquista dá conta de dizer que aquilo que a gente consegue atingir e conquistar não é algo dado, é algo que precisa de muita luta para que a gente consiga, de fato, alcançar, atingir, tornar realidade ou tornar política pública, tornar direito, tá? Então, quando a gente fala sobre direitos das mulheres, é importante que a gente sempre lembre e nunca se esqueça que antes de nós vieram muitas mulheres, né, que lutaram para que a gente tivesse coisas que às vezes a gente esquece que foram conquistadas, que parecem tão banais como o direito de trabalhar, né, direito a voto, que a gente esquece que houve muita luta antes de nós, houve muita luta que nos precedeu. Então, acho que é importante a gente caracterizar bem nesse sentido, tá? Usar essa palavra de luta para a gente pensar naquilo que já foi conquistado. E na luta que a gente ainda precisa ter. Na verdade, nas lutas no plural, eu acho, né? Acho que hoje, quando a gente pensa em luta, a gente precisa pensar em pluralidade, porque nós mulheres, embora sejamos um grupo, né? Seja, mulheres cis ou trans, eu acho que é importante trazer isso também,
somos diversas, né? Temos aí recortes de classe, recortes de raça, recortes de sexualidade, e isso é importante que a gente tenha em vista também para entender que a nossa luta é de todo mundo, né? E não só das mulheres. Eu sempre chamo a atenção, homens, chamem a responsabilidade para vocês também, né? Mas que a gente não pode perder de vista que somos sujeitos também com especificidades, né? Então, acho que isso é uma coisa importante para a gente já começar. E aí, eu acho que toda vez que a gente fala sobre conquistas e lutas femininas, a gente pensa na questão do sufrágio, né? Que remonta lá o final do século XIX, o início do século XX. E aí, eu pergunto para vocês, né? Será que o sufrágio é realmente o início de uma luta das mulheres? Ou essa é uma luta que remonta a tempos muito anteriores, né? E eu coloco em forma de pergunta porque eu acho que justamente a provocação é essa. Por mais que a gente situe o início da luta das mulheres pela luta em relação ao voto, o voto é só um capítulo da nossa história de lutas, né? Muito antes a gente teve uma série de mulheres que lutaram não só pelo voto, né? Mas lutaram pela sobrevivência, pela sua existência, né? Pela existência dos seus filhos, pela existência das suas casas, etc. Então, acho que a gente precisa pensar também na luta feminina na longa duração. Mas é obviamente que o sufrágio foi um capítulo importante da nossa luta, porque é quando a gente realmente vai conquistar aí esse status de cidadãs com direitos políticos minimamente igualados aos homens. Mas antes da gente conquistar o sufrágio, né, sobretudo nos países aí do primeiro mundo, que foram pioneiros aí em garantir o direito ao voto das mulheres, a gente precisa voltar um pouquinho lá para o final do século XVIII, né, para falar dessa mulher aqui, que é a Olympe de Gouges. Alguém já ouviu falar dela? Ou o pessoal que está aqui, ou o pessoal que está em casa? Né? A Olympe de Gouges, uma mulher francesa? Ninguém. Ninguém. A Olympe de Gouges é considerada uma das primeiras feministas, né? Por que ela é considerada uma das primeiras feministas? Porque lá em 1791, ou seja, um pouquinho depois da Revolução Francesa, pensem que a Revolução Francesa é de 1789, ou seja, 2 anos depois. Então, ela participou do processo revolucionário francês como uma girondina. Logo depois que a gente tem a publicação dos Direitos dos Homens e do Cidadão, vocês já devem ter ouvido falar sobre esse documento, que é um documento referencial da Revolução Francesa, né? Direitos do Homem e do Cidadão. E aí, só essa escolha de falar de direitos do homem e do cidadão já denota que, naquele momento, o sujeito universal é o homem, e necessariamente o homem branco, porque o sufrágio não foi garantido para os homens que viviam nas colônias francesas, que eram, em sua maioria, negros, né? Então, aí a gente já tem um primeiro recorte que a gente tem que perceber. Ou seja, só uma interrupção. Nenhum de nós aqui. Nenhum de nós aqui presente, né? Não temos homens brancos e aqui somos maioria mulheres. Exatamente. Muito bem. E aí, Olympe de Gouges vai, em 1791, escrever a Declaração dos Direitos da Mulher e da Cidadã. Olha como ela era usada, Lucy, já no final do século XVIII. E aí, no primeiro artigo, ela faz como quase uma paródia com o documento escrito pelos homens na França. Então, ela diz: a mulher nasce livre e tem os mesmos direitos do homem. As distinções sociais só podem ser baseadas no interesse comum da sociedade. Ou seja, a distinção não pode ser baseada em sexo. E aí, no final, na conclusão do documento, ela faz um apelo às mulheres e diz: mulher, desperta. A força da razão se faz escutar em todo o universo. Reconhece teus direitos. O poderoso império da natureza não está mais envolto de preconceitos, de fantasismos, de superstições e de mentiras. A bandeira da verdade dissipou todas as nuvens da ignorância e da usurpação. O homem escravo multiplicou suas forças e teve necessidade de recorrer às tuas, das mulheres, para romper os seus ferros. Tornando-se livre, tornou-se... Peraí que está na frente, eu não estou conseguindo ver. Tornou-se injusto em relação às suas companheiras. Ou seja, a liberdade dos homens, na visão da Olympe de Gouges, necessariamente levou à não liberdade das mulheres. Porque para que eles fossem livres, obviamente era necessário que houvesse uma ou várias mulheres por trás que fossem fazer todo aquele trabalho reprodutivo. O que eu estou chamando de trabalho reprodutivo aqui, a saber, é o trabalho doméstico, o trabalho de reprodução da vida, porque é a mulher que reproduz a vida, e também o trabalho de criação
dos filhos e filhas, que no futuro serão força de trabalho também, né? Então, a Olympe de Gouges, quando publica esse documento em 1791, vocês devem imaginar que a repercussão não foi positiva. E ela, como muitos, acabou na guilhotina em 1793, durante a era do terror jacobino. Ou seja, por ousar questionar que mulheres fossem iguais a homens. Então, quando a gente vai falar em sufrágio lá no final do 19, eu gosto de retomar esse documento porque eu acho que ele é importante para demonstrar que já havia toda uma movimentação durante aquele momento de revolução na França, que vai tomar o restante da Europa e o restante do mundo também, de questionar esse sujeito universal como sendo um sujeito masculino, né? E aí, a gente pode, de fato, começar a pensar nas sufragistas do final do século XIX, início do século XX, né? Que é aquilo que muitas vezes a gente chama de primeira onda do feminismo. Bom, o próprio nome já diz, sufragistas, elas estavam lutando pelo direito do voto. Então, olha que engraçado. Em 1791, a Olympe de Gouges estava chamando atenção para o fato de que as mulheres não eram consideradas cidadãs tal qual os homens, e somente muitos anos depois, né, décadas e décadas depois, a gente vai ter esse debate novamente tomando as ruas, porque muito tempo se passou, as mulheres continuaram sem direito ao voto. E aí, quando a gente fala sobre direito ao voto feminino, não por acaso esse é um momento marcante, que justamente o 8 de março, né, que é quando a gente celebra o Dia Internacional da Mulher, faz uma referência a uma grande passeata, um grande protesto de mulheres no dia 8 de março de 1917, certo? 1917, que como vocês bons estudantes sabem, é o ano da Revolução Russa, certo? Então é interessante perceber que em fevereiro de 1917, ou seja, mesmo antes da primeira revolução, porque se vocês se lembram, temos uma revolução em fevereiro e outra em outubro, né? Que a de outubro vai ser realmente a revolução que vai levar ao poder o Lenin e o Partido Comunista, né? Revolução Bolchevique. Em fevereiro, a revolução na Rússia, começa com as mulheres. Então, o que dá o pontapé inicial, né, das grandes revoluções são as mulheres trabalhadoras, né, das indústrias da cidade de Petrogrado. Tá? Então, eu acho importante a gente retomar também essa memória. Quer dizer, uma das maiores revoluções do século XX começou com a movimentação de mulheres trabalhadoras que lutavam por melhores condições de trabalho, pelo fim da fome, pela saída da Rússia na guerra e contra toda aquela série de injustiças que o governo czarista impunha sobre elas, sobre as suas famílias, enfim, sobre a vida do povo no Império Russo, de uma maneira geral. Então, o dia 8 de março foi o dia dessa grande passeata, desse grande protesto, essa greve geral das mulheres. E isso aí vai ser um dos pontapés iniciais para as revoluções de fevereiro e de outubro na Rússia. E aí, bom, a gente tem, obviamente, nesse mesmo processo aí de virada do século XIX para o XX, né, antes da Primeira Guerra, inclusive, todo um movimento de mulheres lutando em países da Europa, mas não só, né, também na Nova Zelândia, na Austrália, lutando pelo voto, né, pelo direito ao voto. Tem um filme muito interessante, que talvez alguns conheçam, eu não me lembro o ano exatamente agora do filme, que chama As Sufragistas, que mostra um recorte ali muito específico da luta pelo direito ao voto das mulheres inglesas, né? E de como elas se organizavam para fazer, publicar jornais, fazer protestos e tomar atitudes que chocassem suficientemente para chamar a atenção para a causa do sufrágio, né? Tem um caso famoso de uma sufragista inglesa que durante uma corrida de cavalos, né, que é muito tradicional na Inglaterra, ela se joga na frente dos cavalos na pista de hipismo, morre, mas ela toma essa atitude porque ali estava a família real observando, né, a imprensa inglesa de uma maneira geral, e ela então toma essa atitude, paga com a própria vida, mas para chamar atenção para o direito, pela luta do direito das mulheres inglesas para poder votar. Logo depois, acaba se conquistando o voto feminino na Inglaterra. Então, de fato, essa atitude chocou suficientemente a opinião pública. Mas acho que é interessante a gente pensar como se precisou e se precisa, muitas vezes, chegar ao extremo para que a gente conquiste coisas que, na verdade, são até muito simples. Quando a gente para pensar, são muito básicas, né? E aí, trazendo para o nosso contexto do Brasil, né? A gente, obviamente, por ser um país de tradição colonial,
né? Um país que foi colônia por muito tempo, a questão do sufrágio no Brasil foi um tanto quanto atrasada em relação a outros países, se a gente parar para pensar. A própria Inglaterra, né? Outros países. Mas a gente foi anterior a alguns países, como, por exemplo, França, né? Que só vai conceder o direito ao voto das mulheres na década de 40. E aí, quando a gente fala de sufrágio no Brasil, a gente sempre lembra da Era Vargas, né? Porque é justamente na Era Vargas, em 1932, que a gente tem, obviamente, de novo retomando essa ideia, depois da mobilização de décadas de mulheres pedindo direito ao voto, o Getúlio Vargas, durante seu governo provisório, promulga o Código Eleitoral de 1932, em que ele fala abertamente que homens e mulheres maiores de idade vão ter o direito ao voto no Brasil. Só que aí a gente precisa pensar que, se só em 1932 a gente teve a garantia constitucional do direito ao voto das mulheres, porque o Código Eleitoral de 32 vai ser depois incluído na Constituição de 34, a gente já tinha, 100 anos antes, a publicação de Direito das Mulheres e Justiça dos Homens, que foi escrito pela Anísia Floresta, uma mulher nordestina do Rio Grande do Norte, que vai publicar esse livro justamente para denunciar a falta de igualdade de direitos de acesso à educação e a uma série de outros direitos civis das mulheres. Então, vejam só, num período de 100 anos anteriores, a gente já tinha publicação e a organização de mulheres pedindo, né, a garantia ao acesso à educação, que não era permitido de maneira igualitária em relação aos homens, pedindo o direito ao voto também. O próprio título já é bem um pé na porta, né? Direito das mulheres e injustiça dos homens. Ou seja, essa ideia de que os homens estavam sendo injustos com as mulheres, né? E chama atenção para o seguinte fato. A Constituição de 1891, certo? Que já é posterior à publicação do livro da Anísia, né? Porque em 1852 ainda estávamos no Império. A Constituição de 1891 diz, no seu artigo 70, que são eleitores, os cidadãos, com mais de 21 anos, que se alistarem na forma da lei. E é interessante a gente perceber que é uma frase bem curta que diz que são eleitores cidadãos com mais de 21 anos. E aí estou até com a Lucy aqui, que é professora de português, especialista nesse assunto, para a gente pensar que, no português, o coletivo é sempre no masculino. Então, vocês percebem que a Constituição de 1891 abriu uma certa brecha para que as mulheres pudessem votar e algumas poucas corajosas ousaram ir votar com base nessa brecha, gramatical, podemos dizer, né? Mas, por outro lado, eu acho que esse artigo, né, essa maneira de tratar o coletivo como masculino na Constituição de 1891 mostra uma outra face também, que é uma face perversa, que é essa ideia de que, ora bolas, as mulheres são tão insignificantes na sociedade masculina, na sociedade brasileira, perdão, que eu não preciso nem dizer que elas não podem votar. Porque é óbvio que, quando eu dizer são eleitores cidadãos, eu já estou excluindo as mulheres, porque o sujeito universal é o homem, na Primeira República. Então, eu acho que isso é bem interessante para a gente entender essas faces aí do machismo do ponto de vista institucional mesmo. Tá? Bom, pensando aí nesse momento da segunda onda, do que vai ser a segunda onda, então pensando que já na década de 30, no Brasil, a gente tem o direito de voto garantido, né? A gente tem, entre as grandes guerras, né, que vão colocar a mulher num outro lugar no processo produtivo, ou seja, as mulheres, obviamente, já trabalhavam em fábricas, sobretudo têxteis, na Europa e em outras partes do mundo, desde o final do século XIX, mas é somente durante as guerras que a gente vai ter realmente a inserção das mulheres em determinados postos de trabalho que até então eram entendidos como masculinos, né? Então, a gente vai ter mulheres na construção civil, a gente vai ter mulheres trabalhando no corpo de bombeiros e numa série de outros espaços que até então eram destinados a homens, mas que, por imposição da situação da guerra, em que esses homens foram convocados a lutar no fronte, as mulheres, para que a sociedade continuasse funcionando e para que justamente a gente tivesse produção bélica, né? Que as mulheres vão, inclusive, ser contratadas nas fábricas de armamento. E aí, esse movimento das mulheres ocuparem cargos que antes eram relegados somente aos homens também vai fazer com que a gente tenha uma mudança de mentalidade e que a gente reaqueça
o movimento de mulheres ao redor do mundo. Né? Alguns países, inclusive, vão mandar mulheres para a guerra. A União Soviética, por exemplo, a gente tem várias atiradoras de elite que são famosas, né, por terem atuado na Segunda Guerra Mundial. E aí a gente vai ter, logo após a Segunda Guerra, por conta, inclusive, dos horrores, né, praticados durante esse conflito, a famosa Declaração Universal dos Direitos Humanos da Organização das Nações Unidas, a ONU, né, de 1948, que aqui sim vai demarcar a igualdade entre homens e mulheres, porque ela diz no seu artigo 2º que todos os seres humanos podem invocar os direitos e as liberdades proclamados na presente declaração sem distinção alguma, nomeadamente de raça, de cor, de sexo, de língua, de religião, de opinião política ou outra, de origem nacional ou social, de fortuna, nascimento ou qualquer outra situação. Então, aqui a gente está ratificando, num documento internacional, que homens e mulheres são iguais perante a Organização Internacional das Nações Unidas. E isso, obviamente, é um passo importante do ponto de vista político, simbólico e formal. Né? E aí, tentando pensar aí nessa linha do tempo, para a gente conseguir pensar nos desafios do passado e naqueles que foram relegados ao nosso presente, a gente tem, logo depois da Declaração dos Direitos Universal dos Direitos Humanos, um ano depois, em 49, a gente tem a publicação do Segundo Sexo, livro aí muito de grande peso, que foi publicado pela Simone de Beauvoir e que vai ser traduzido para várias línguas, vai ser publicado em vários países, né? E nesse livro, a Simone, que é um livro gigante, ela basicamente traz o seguinte argumento, né? Historicamente, as mulheres foram o segundo sexo. O segundo sexo o quê? Importância, né? Importância não material real, né? Mas em importância no que tange à garantia de direitos, ao acesso a determinados lugares. Né? Então, de novo aqui, ela está retomando essa ideia que é trazida, inclusive, da Revolução Francesa, de que o sujeito universal é o homem, né? E a mulher não entra nesse sujeito universal, porque ela é o segundo sexo, ela está colocada em segundo plano, e daí decorre uma série de injustiças, a gente pode dizer, né? Daí decorre uma série de impedimentos que são dados à mulher. Tá? E aí a gente tem, logo depois, né, na década de 60, nos Estados Unidos, a luta pelos direitos civis. E aí eu quero retomar com vocês, né, porque historiador faz isso, né, a gente sempre tem que pensar no contexto histórico. A gente tem que pensar que aí, entre o final da Segunda Guerra e a chegada na década de 60, a gente tem um avanço no que tange aí à libertação sexual, o direito das mulheres, a questão da pílula anticoncepcional, que dá um direito para a mulher de controlar a sua saúde reprodutiva, de decidir quando quer ser mãe ou não. Né? A gente tem, nesse momento, o movimento hippie nos Estados Unidos, né? Grandes festivais de música que vão contestar esse lugar da família tradicional, das relações sexuais. E aí, a gente pensa nisso como um momento de grande excitação, de grande avanço. Né? E aí, a gente pensa nesse momento olhando para a Europa e para os Estados Unidos, e muitas vezes a gente esquece que esse mesmo Estados Unidos, né, que estava ali vivendo nesse ofurô, né, de liberação sexual, etc., era o mesmo Estados Unidos que ainda tinha uma série de leis que restringiam direitos da população negra. É o mesmo país em que a gente tem luta pelos direitos civis, que são encabeçadas por grandes nomes aí da luta negra nos Estados Unidos. Né? A gente pode pensar em dois que são homens, Martin Luther King e o Malcolm X, por exemplo. Né? Então, quer dizer, eu acho legal a gente chamar atenção para esse recorte, que é um recorte de raça e de classe, que é o seguinte, olha, enquanto as mulheres brancas estão comemorando o acesso à pílula anticoncepcional no primeiro mundo, a gente tem mulheres negras que não são tratadas como sujeitos igualmente a mulheres brancas e homens brancos nos Estados Unidos. A gente tem uma série de lutas anticoloniais na África, no Caribe e na Ásia, ou seja, ainda existem colônias nesse mundo da liberação sexual dos anos 60.
Ou seja, será que a gente pode colocar como iguais as pautas das mulheres brancas nos Estados Unidos e na França, né? Das mulheres que frequentavam a Sorbonne, que eram alunas da Simone de Beauvoir, em relação às mulheres que lutavam pela independência dos seus países em países africanos, em países asiáticos, em países do Caribe, né? Ou seja, percebam que são lutas diferentes. São lutas complementares? Podem ser lutas complementares, mas são diferentes. Por quê? Esses outros sujeitos que estão no que a gente chama de sul global ou de terceiro mundo, estão muito aquém, né? Eles estão na caminhada a passos muito atrás. Então, eu acho que é importante a gente pensar que se os anos 60 foram anos de libertação sexual para um recorte de mulheres, para outras a gente ainda tinha muito o que caminhar e muito o que conquistar. E aí, pensando, olhando para a América Latina e para o Brasil, os anos 60 é quando a gente vai entrar em ditaduras, né, em ditaduras civil-militares no Brasil e na América Latina. E a gente precisa se lembrar que a violência perpetrada contra mulheres nesses regimes ditatoriais, de maneira nenhuma, era igual à violência perpetrada contra homens. Porque a violência perpetrada contra mulheres sempre tem um marcador de gênero. Então, sempre envolve uma violência de gênero, de violação do seu corpo, de humilhação e agressão dos seus filhos, né? E importante lembrar também que são os movimentos de mulheres aí na década de 70 que no Brasil e na América Latina vão encabeçar os processos de abertura das ditaduras, de luta pela anistia, né? De luta por respostas, tá? Então a gente tem aí, por exemplo, no Brasil, uma série de jornais de mulheres que vão começar a circular nesse momento. A gente tem na Argentina as Mães da Praça de Maio, que talvez alguns de vocês já tenham ouvido falar, que eram mulheres que lutavam por respostas em relação ao desaparecimento de seus filhos e maridos. E no Brasil também a gente tem uma série de mulheres que não só foram lutar, né, entraram para a luta armada ou algo nesse sentido, né, de uma luta mais combativa, mais direta, mas a gente também tem as mulheres viúvas, a gente também tem as mulheres que perderam seus filhos e que vão todas se juntar aí nesse início da década de 70 pela flexibilização do regime, por respostas, né? E nessa conjuntura geral dos anos 70 de cada vez mais se discutir, não só na América Latina, mas no mundo de uma maneira geral, qual que é o lugar das mulheres, quais que são os direitos que as mulheres ainda não têm, que a ONU, diante disso, vai lançar em 1975 o Ano da Mulher na ONU, que seria então um ano voltado para os países, né, integrantes da ONU, para discutir a questão dos direitos das mulheres, para que a gente pudesse avançar. Logo depois, em 76, a ONU lança a Década da Mulher, que iria até 85, que tinha como objetivo aí avançar novamente nessas questões relativas aos direitos das mulheres. Então, eu trouxe aí esse panorama bem geral do século XX para mostrar como que as mulheres estiveram presentes e muitas vezes foram à vanguarda em uma série de movimentos que, quando a gente estuda, a gente não vê falar sobre mulheres, né? Quando a gente fala sobre ditadura, a gente pensa em homens. Quando a gente fala de luta anticolonial, a gente pensa em homens. Quando a gente fala sobre luta pelos direitos civis, a gente pensa em homens. E não é que homens não foram importantes nesses momentos. Foram também, mas é importante que a gente pense, lembre e não esqueça que as mulheres estiveram aí ombro a ombro com eles, lutando por essas melhorias e por melhorias que dizem respeito somente a elas, né? Melhorias em relação a direitos reprodutivos, melhorias em relação ao nosso lugar no mercado de trabalho, melhorias em relação à imposição do trabalho doméstico, que é uma coisa que a gente vai falar ainda hoje também, tá? Então, coloca esse panorama geral para a gente pensar no Brasil quais foram as conquistas que a gente teve recentemente. E eu trouxe os anos porque eu acho que é extremamente chocante. A Pamela aqui no YouTube até falou sobre a nossa última conquista, né? Então, só em 85 que a gente cria a Delegacia da Mulher. E no Brasil, salvo engano, elas são cerca de 600 delegacias. Pensem que num país do tamanho do Brasil, de proporções continentais, em que a gente está a todo momento batendo recordes de violência contra a mulher, a gente só tem 600 delegacias da mulher. E muitas dessas não são presididas por delegadas, não tem necessariamente boa parte do corpo policial composto por mulheres. Então, assim,
Não funcionam. Não funcionam de final de semana. Quer dizer, ainda temos muito que avançar, certo? Em 88, a nossa Constituição Federal, né? Pós o final da ditadura, estabelece a igualdade de gênero, então ela está ratificando justamente a declaração da ONU de 48, mais 40 anos depois. Em 2002, ou seja, ontem, né, a falta de virgindade deixa de ser motivo para anular casamento. Então, por exemplo, a Lucy casou antes de 2002, né, Lucy? Eu casei em 2000. Ó, o marido da Lucy podia, se ele quisesse, anular o casamento, né? Isso é um absurdo. Né? E é óbvio, não preciso nem dizer aqui, que isso só é válido para a virgindade feminina. Sim. Não existe esse conceito de virgindade masculina. Esse conceito de virgindade que se rompe é uma virgindade necessariamente feminina. Em 2006, a gente tem a aprovação da Lei Maria da Penha. Acho que a maioria de vocês deve conhecer a história da Maria da Penha, que foi uma mulher sobrevivente das mais formas de crueldade, de violência de gênero. Né, que é uma lei para combater a violência física, a agressão física contra a mulher, mas depois a gente vai ter jurisprudência para interpretação de outras formas de violência a partir da Lei Maria da Penha. Só em 2015, no governo Dilma, não por acaso, porque ela era uma presidente mulher, e isso foi uma necessidade que saiu da presidência da República, a gente tem a lei do feminicídio aprovada. Ou seja, a especificidade do homicídio que é cometido contra uma mulher por razões de gênero, né? E aí, de novo, 2015 é ontem que a gente tem a aprovação da lei do feminicídio. E chama atenção para vocês o seguinte, a gente não tem uma lei que criminalize a misoginia. Não temos até hoje. Porque nem tudo se enquadra em feminicídio, nem tudo se enquadra em Lei Maria da Penha. Ou seja, é interessante perceber como para as mulheres parece que a lei só consegue dar conta, quando dá conta, de casos que chegam no extremo. E aquelas violências que são menores, mas que são extremamente presentes? Como que a gente faz? Né? Discurso de ódio. Recentemente a gente teve um caso, né, e por isso se reacendeu essa discussão sobre a criminalização da misoginia, do tal calvo do Campari, vocês devem ter visto, um cara aí que é um desses coaches masculinistas que ensinam homens a serem homens, ou qualquer coisa bizarra que isso signifique, né? Que ameaçou uma humorista que havia feito uma paródia do vídeo dele, né? Mandou uma mensagem de ódio. Isso se enquadra na Lei Maria da Penha? Me parece que não, porque foi uma mensagem. Na lei do feminicídio, muito menos, ele não atentou contra a vida dessa mulher, mas ele ameaçou que iria atentar contra a vida dela. Ou seja, como que a gente categoriza isso? Porque eu tenho certeza que se essa humorista fosse um homem, ele não mandaria uma mensagem dizendo que resolveria isso na bala. Né? Então, vejam como a gente tem questões ainda muito urgentes para resolver hoje. Só em 2018 que importunação sexual se torna crime. Né? Ou seja, importunação sexual daquela que a gente sofre no transporte, que a gente sofre nos mais diversos lugares no nosso cotidiano. E só em 2022, literalmente ontem, porque ano passado, a gente está ainda no primeiro semestre de 23, que a gente tem o fim da necessidade do consentimento do cônjuge para autorizar a laqueadura, para que ela seja permitida a partir de 21 anos. Então, no caso aí de menos de 21 anos, se você tem mais de 2 filhos, você também pode realizar a laqueadura sem autorização do seu cônjuge. Vejam, são conquistas muito, muito recentes e que, até por serem muito, muito recentes e não estarem consolidadas, podem ser facilmente retiradas de nós. Recentemente, a gente teve um governo, né, que foi extremamente misógino, atacou extremamente os direitos das mulheres. E a gente teve discussões absurdas sobre, por exemplo, por fim ao aborto legal em casos de fetos anencéfalos, né? Algo que já havia sido conquistado e que a gente tem aí uma retomada extremamente conservadora, não só no Brasil, mas no mundo, que atenta diretamente aos direitos das mulheres e também de outras minorias sociais, obviamente. Mas como aqui a gente está falando de mulheres, estou trazendo aqui essa especificidade. E aí eu pergunto, né? Para vocês e para mim também. O que que nos resta conquistar? A gente conquistou muita coisa, né? E acho importante a gente não esquecer de todas essas conquistas, de todas as mulheres que nos precederam. Mas resta muita coisa para conquistar, né?
Eu trouxe uma manchete aqui, que foi de 3 de março, ou seja, desse mês, que diz que o Brasil está diante de um aumento da violência contra a mulher. A gente tem crescido o número de casos de violência contra a mulher. A cada hora no Brasil, 26 mulheres sofrem agressão física. A cada 10 minutos, uma menina ou mulher é estuprada. E a cada... Peraí que eu não estou conseguindo enxergar. A cada um dia, 3 mulheres são vítimas de feminicídio. Então, pensem só. Desde que a gente começou essa live, tem aqui uns 30 minutos... 3 mulheres ou meninas provavelmente foram estupradas. Né? E aí eu queria abrir esse debate para a gente começar a pensar, então, né? Qual que é a nossa realidade material? Qual que é a realidade que a gente tem que se defrontar para pensar no que falta conquistar? Né? Eu acho que tem questões que são muito fáceis da gente apontar. Peraí que o celular aqui, Cyndi Lauper está cantando. Tem questões que são muito fáceis da gente apontar, né? Você viu a música? Cyndi Lauper. Girls just wanna have fundamental rights. Isso. Só queremos ter direitos fundamentais, não é mesmo? Foi, olha, Camille, deu tudo certo. Foi pontual. Tem direitos que a gente precisa conquistar que são muito fáceis da gente apontar. Ou seja, a gente precisa de uma paridade de gênero na política institucional. Somos mais da metade da população. Por que não chegamos à metade no Congresso Nacional, em outros cargos legislativos, nas câmaras de vereadores e deputados estaduais do Brasil afora? Por quê? O que falta? Né? É qualificação acadêmica? Não é, com certeza não é. Porque os dados mostram, inclusive, que as mulheres têm conseguido se formar, do ponto de vista acadêmico, melhor do que os homens. Tem mais ensino superior, etc. Então, não é essa a questão. Qual que é a questão, então? Né? E eu digo assim, que é importante que a gente pense nessa nossa presença na política institucional, não por causa de uma representatividade vazia, né, de ter um congresso meio a meio, mas é porque só quando a gente tiver, pelo menos representando metade dos congressistas, metade do corpo legislativo, que a gente vai ter avanço em política pública. Porque o que é urgente para nós não é urgente para os homens que estão ocupando o Senado, que estão ocupando a Câmara dos Deputados, que não preciso nem dizer, em maioria são homens brancos e velhos. Né? Então, quer dizer, não há nem uma variedade no que tange ao recorte de raça, de classe desses homens. Só quando a gente estiver nesses lugares é que as nossas pautas estarão nesses lugares. Recentemente a gente teve, acho que a maioria de vocês deve ter acompanhado, discurso de um deputado de Minas Gerais que no Dia da Mulher, 8 de março, numa sessão presidida pela deputada Maria do Rosário, que havia, de maneira informal, pedido para que só mulheres discursassem naquele dia, esse deputado, um deputado bolsonarista, que eu não vou nem citar o nome dele aqui, porque eu não quero dar engajamento para esse cara, subiu na tribuna com uma peruca, né, e começou um discurso dizendo que ele era uma mulher trans, né, atacou fortemente as mulheres transexuais, como é do tipo dessas pessoas, e depois, não satisfeito, atacou também as mulheres cisgêneras, dizendo, então, que as mulheres devem retomar o seu lugar de donas de casa, de mulheres valorosas, né? De mulheres que são mães, e todo esse blá-blá-blá que a gente escuta desde sempre do que representa ser lugar de mulher. Então, a gente está, de novo, tivemos uma série de conquistas nos últimos anos, mas a gente está numa virada, numa ressaca conservadora que volta para nos tentar intimidar, para que a gente tente parar de lutar pelos nossos direitos. E aí, quando a gente fala de política, a gente está necessariamente falando de política pública, e eu acho que hoje no Brasil o maior desafio das mulheres é justamente garantir a descriminalização do aborto e o direito ao aborto legal, porque a gente tem 500 mil mulheres no Brasil, ao ano, que realizam abortos ilegais. Dessas 500 mil, metade vão parar nos hospitais, porque, enfim, o aborto ilegal não garante um procedimento médico seguro, bem feito, né? E percebam, essas mulheres estão, consequentemente, sobrecarregando o sistema de saúde, né? Ocupando leitos de hospitais de maneira totalmente desnecessária, porque se o aborto fosse legal no Brasil, elas poderiam fazer esse procedimento de maneira segura e não teriam
tantas decorrências de procedimentos mal feitos, sem segurança, que as leva aos hospitais. Fora as mulheres que morrem, né? Então, furar esse tabu do aborto no Brasil, eu acho que é fundamental para a gente avançar no que tange o direito das mulheres, porque falar de aborto é falar de direito das mulheres, é falar de direito de escolha das mulheres, é falar sobre saúde pública, não é falar sobre moral, né? Não é falar sobre religiosidade. É a gente garantir o direito das mulheres. E aí me pergunto, muitas vezes, será que se os homens gestassem, o aborto ainda seria proibido? Será? Né? Então, eu acho que isso é uma questão fundamental que faz com que a gente olhe também para a questão das mentalidades. Porque aí isso realmente é um problema da longa duração. E o que eu estou chamando aí por mentalidade? Essa mentalidade que nos coloca no espaço doméstico. Ou seja, a mulher deve ficar em casa. O espaço doméstico é o espaço da mulher. E vejam, nos últimos anos, eu acho que é consenso para boa parte da população, né, que as mulheres têm direito ao trabalho, que as mulheres devem ocupar o mercado de trabalho. Claro, nunca ganhando igual aos homens e nunca ocupando cargos de liderança em relação aos homens. Mas eu acho que essa questão do trabalho feminino fora de casa já é algo que é basicamente consenso. Agora, por que a gente não está falando sobre trabalho doméstico? Quer dizer, as mulheres, tudo bem, a elas foi permitido que se trabalhasse fora de casa, que recebesse salário, que tivesse um trabalho remunerado. E o nosso trabalho que não é remunerado? E a nossa jornada que é dupla, muitas vezes tripla, né? Porque o trabalho doméstico continua sendo um trabalho que é vinculado necessariamente ao feminino. E isso diz muito para todo o sistema que a gente sustenta. Ou seja, o trabalho doméstico, ele é feminino, porque é um trabalho, de novo, volto a falar, um trabalho reprodutivo. Um trabalho que possibilita que os homens possam estar numa situação muito melhor do que nós e que possibilita também que a gente continue sendo geradoras de vida, geradoras de fábricas de crianças que vão aí ser força de trabalho. Eu acho que era isso que eu tinha para falar, Lucy. Nossa, eu estou vendo aqui os comentários das pessoas falando do quanto é necessário desse tipo de informação, né? O quanto você trouxe coisas que são bastante relevantes, assim, o pessoal. Você foi falando, o pessoal foi reagindo, e isso eu achei muito interessante, assim, do quanto que você está trazendo são reflexões tão necessárias. Quando você diz, em 100 anos, a gente tem que esperar 100 anos para uma coisa que foi idealizada, fosse realizada, é muito doloroso para a gente. Quando a Nathalie veio tomar café comigo, isso, ó, umas duas, três semanas, a gente conversando sobre várias coisas, né? Assim, sobre os machismos nossos de cada dia, né? Sobre tudo que a gente enfrenta, ainda mais como mulher de posicionamento que a gente é, né? A gente não tem o desejo de ficar calada, né? Não leva desaforo para casa. Não leva. E aí, a gente conversando sobre isso, eu falei para ela assim, o que mais me dói é que, na sua idade, porque a Nathalie tem metade da minha idade, na sua idade, eu fazia as mesmas queixas que você faz, né? E continuo fazendo. Então, quando a gente fala de conquista, é muito pouco, né? É muito pouco diante do que deveria ser. Quando você falou assim, né, da representação que a gente tem no Congresso, etc., vai ficar salvo, viu, Henrique? Estão perguntando aqui. Representação no Congresso, etc., é ter esse olhar para a gente, para as nossas questões. Tem uma coisa muito simples na nossa vida que os homens aqui nunca enfrentaram, que é a questão da roupa que você está usando e passar em frente a um determinado lugar. Sabe, tem um bar na esquina, a gente está passeando com o cachorro, olha para o bar, está assim de homem, olha para a calça justa e fala, não vou passar, eu vou atravessar. Né? Sendo que, gente, esse tipo de assédio, a gente sofre aos 15, aos 20, aos 25. Putz, eu já estou com meu filho na rua, gente, eu sou uma mulher de 50 anos. Né? E o cara achou que ele estava me elogiando, sabe? E aí você fala assim, cara, você não entendeu, você tá me agredindo? Fazendo um comentário público na frente de todo mundo, sabe? Eu vou até, é engraçado no fundo, porque o que ele usou foi uma frase que foi consagrada numa música do Sérgio Reis,
Não interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa. O cara passou de moto do meu lado e do lado do meu filho adolescente. Ele passou, parou, foi devagarzinho, olhou para mim e falou: e não é que é verdade? Panela velha é que faz comida boa? Gente, na hora me deu vontade de dar uma voadora no cara. Meu filho, assim, o que você está falando? Tomou a frente. Aí aquela também necessidade que a gente vê ainda da participação também dos homens. Tem um lado nosso que fala assim, caramba, eu quero lutar pelos meus direitos. Mas tem um outro lado nosso que fala assim, não adianta, não vou respeitar a tua voz. Né? Quando meu filho fez com o corpo para frente, meu filho fez a coisa do pavão macho mesmo, sabe? Jogou o corpo para frente, o cara acelerou a moto e foi embora. Entendeu? Assim, a minha resposta não foi nada para ele. Então, ainda tem isso. A gente ainda sofre com essa agressão diariamente. É você falar e a pessoa não te ouvir. É, assim, em todos os sentidos, sabe? De você pedir uma coisa meu marido pedindo, outra coisa sou eu pedindo. Não é? Sim. Eu acho que um exemplo muito claro disso vai na balada, né? Sim. Porque, assim, a gente tá na balada, o cara vem, puxa, a gente fala não. O cara vem, a gente fala não. E não respeita. Se a gente tá com um homem e esse homem vem e fala, sou o namorado dela, aí ele pede desculpa pro cara. É. Meu, eu... Nossa. É porque a gente não é sujeito, né? A gente é objeto. A gente é objeto de um outro homem. Então, é muito interessante perceber isso. A Lucy falou isso do assédio na rua. E essa semana eu vi um tweet que me tocou num lugar, assim, que alugou um triplex na minha cabeça. Uma mulher estava falando sobre como ela gostava muito de caminhar na rua, mas que ela tinha muito medo de fazer isso sozinha. Porque tudo isso que a gente já sabe. Principalmente à noite. E aí ela falou, caramba, eu não vivo a cidade plenamente. Então é isso, é também uma outra dimensão de que nos é negado uma plenitude de acessos. O direito de ir e vir. O direito de ir e vir. A gente não vive a cidade do mesmo jeito que os homens, porque a gente não pode circular em determinados lugares, determinados horários. E caramba, isso dói muito, né? A gente perceber que a gente não pode, que a gente queria fazer determinadas coisas que não é negado. Quando você faz isso, todos aqui sabem, eu tenho o hábito de correr à noite com o meu cachorro. Meu cachorro é um vira-lata de 22 quilos. Ninguém mexe comigo. E eu ando com ele sem a guia. Porque olham para o cachorro. Ou seja, eu preciso de alguma coisa que me proteja sempre. Alguma coisa que simbolize uma força que eu aparentemente não tenho. E não é só aparentemente, né? Assim, não, mas sabe? Uma coisa de ponderar, que mesmo a gente de tantas conquistas, é até triste ter que existir uma delegacia de mulher. É triste a gente ter que pedir. Tem uma lei que foi aprovada que a gente precisa mais da permissão do marido para. Porque são leis que não sabem os homens, porque eles não precisam disso. E pra gente, tipo, é uma baita conquista, mas pra eles é nada. Eles não precisam disso, eles não precisam de uma lei. E mesmo sempre uma conquista, a gente ainda fica ponderando, poxa, mas se eu fosse homem, eu não ia estar precisando de nada disso. A Mariana falou aqui, a gente fica, ela colocou com aspas, assim, com medo de viver. É isso. É negada a gente tem medo de viver, exatamente. E é isso que a Lucy falou, né? Quer dizer, às vezes a gente tem uma luta de 100 e tantos anos para conseguir um direito que numa canetada de um homem nos é retirado. Então tem até aquela frase da Simone, né, de Beauvoir, que ela fala: nunca se esqueça que basta uma crise política, econômica ou religiosa para que os direitos das mulheres sejam questionados. Esses direitos não são permanentes. Você terá que manter-se vigilante durante toda a sua vida. Isso não vale só para as mulheres, gente. Vale para outros grupos, né? Então, a luta, ela demora muito. Muito. É um processo que, às vezes, ultrapassa o nosso tempo de vida. É, mas a perda do direito, ela é praticamente imediata. Destruir é fácil, né? E é tipo, eu estava conversando com a Maísa hoje, tipo, no metrô. E também não é como se você está Ainda tem isso, né? Muitas mulheres que denunciam seus agressores acabam, às vezes, retirando a queixa.
tem mulheres que, mesmo estando sob proteção da justiça, né, de que o agressor não chegue a tantos metros da casa, às vezes são mortas. Então, quer dizer, a gente tem uma série de mecanismos que, em teoria, deveriam proteger a vida das mulheres e não são capazes. Esses dias eu estava vendo o depoimento de uma mulher que matou o marido e aí perguntaram, ah, por que você não denunciou? Ela falou, eu denunciei várias vezes. E eu matei ele porque ele ia me matar. Era ou ele ou eu. Porque os mecanismos de política pública não foram capazes de defender essa mulher e tantas outras. Então, quer dizer, é muito mais do que só ter política pública. Claro que a política pública é importante, mas a coisa vai além. E o arrependimento dela foi não ter feito matar ele antes. Exatamente, não ter matado antes. Ou seja, ter acreditado que o sistema jurídico ia ser capaz de defender. Também tem a questão de você ser avisada psicologicamente, fisicamente para o homem. Quando você chega para denunciar, você tem que dar com outro homem. Porque nunca é uma mulher que está te atendendo. Pode acontecer, mas é raro. É, a gente... E aí, às vezes, os homens que estão ali acabam, né, duvidando de você porque ele está conversando com o homem. A gente teve recentemente, no último governo, né, essa movimentação para dentro da lei das mulheres que são estupradas e que recorrem a atendimento médico para realizar abortos, né? A gente teve aí o governo anterior instituindo a obrigatoriedade da equipe médica chamar a polícia e a proposta que acabou caindo de mostrar para a mulher que sofreu agressão o ultrassom do feto do agressor. Então, quer dizer, são mecanismos de perversidade, né? Eu acho que todo mundo lembra dos casos das meninas que foram estupradas ano passado e que acabou tendo uma dimensão nacional, porque quando foram recorrer ao direito ao aborto legal, por terem sido estupradas e por serem meninas, crianças, a gente teve uma horda de religiosos fanáticos, e acho importante dizer, legitimados e apoiados pelo governo anterior, que foram para a porta do hospital tentar constranger uma menina de 10, 11 anos a não realizar um aborto. Quer dizer, a gente está nesse patamar de discussão. A gente está muito aquém mesmo. Você queria falar, né, Fê, querida? Eu acho que uma pauta do século XXI é saúde mental, em geral. E a gente não pensa o quanto é muito mais desgastante ser mulher do que ser homem. Gente, eu estava vindo para cá e eu recebi um boa tarde. E aí você fala assim, nossa, o cara foi educado. O cara não foi educado. Porque se eu fosse um homem, ele não ia me dar boa tarde. Em São Paulo, não se dá boa tarde para as pessoas, sabe? Não se dá, não se faz isso. Então, assim, eu vim para cá pensando, cara, eu tô vindo para uma discussão sobre direito à mulher. Eu tive que pensar se ele ia me atacar, se ele ia correr atrás de mim, se eu não respondesse o que ele ia falar, o que eu ia fazer. A gente tem um constante pensamento, a gente nunca descansa. Não tem, pra mulher, não tem essa coisa de descansar, deitar, a cabeça entrar no cedo e esquecer. Não tem, sabe? Então, é isso. Sabe que eu lembrei, um dia a gente estava, ano passado, a gente estava vindo para aula e tava ela um pouco mais na rua e eu um pouco mais atrás com meu namorado no telefone, porque a rua da linha é escura, né? Estranha à noite. E aí tinha um cara meio estranho na rua e eu fui andando mais rápido e ele estava indo contra o sentido, mas eu fui andando mais rápido para ver se eu conseguia acompanhar e saber que era a Fernanda. E a Fernanda já estava pronta, com guarda-chuva na mão. Se eu fosse para cima dela, ela já ia se defender, é isso? E eu fui correr pra ela. A gente sempre tenta chegar perto de outra mulher, assim, né? E a gente ali, rolou assim com a sororidade, né? Porque a gente já era amiga, mas a gente não sabia que era isso. Eu vi que tinha uma mulher correndo, e eu virei assim, mas eu não vi. Já tava armada, né? O guarda-chuva dela já tava posto. Não, e é muito louco essa coisa, né? Vocês falaram da gente estar sempre alerta, né? Por exemplo, quando a gente vai em festa, gente, eu nunca bebo até ficar mal. Porque se eu fico mal, a minha integridade física está em risco. E isso é muito louco, porque homens se dão ao luxo de ir para festa, ficar ruim, ser carregado. Ele sabe que ele não vai ser violado, né? Ele pode, no máximo, ter o celular roubado, né? Então, por exemplo, não durmo no transporte de maneira nenhuma. Posso estar caindo de sono, mas eu tenho medo, sabe? E você, se tem uma amiga sua que está pior, você não sai do lado dela, né? Então, assim, tem uma série de camadas, assim, do nosso existir no mundo que são formas de defesa mesmo. Queria só aproveitar para falar, ver a participação das pessoas aqui, que a Sabrina fez um comentário aqui, né? Super relevante a reflexão
vi a evolução da, sobre, né, a evolução da legislação. Política pública é muito representativa da concepção social do lugar da mulher, ou a ausência de política pública. Exatamente. Né? Ou mesmo quando a política pública é feita, muitas vezes ela vem com esses resquícios do, do patriarcado. E a Mariana aqui também falou no, no Instagram, né? De uma mulher que ela viu um caso no Twitter de, um, de uma mulher que tinha denunciado o marido e nada acontecia. Aí ela esperou, já sabia que o cara era usuário de drogas, ela esperou o cara, que era usuário e traficante, ter droga em casa e organizar uma venda para ela denunciar para a polícia. Então, ele foi preso em flagrante por tráfico de drogas. Isso ela conseguiu, né? Mas pela questão da violência, ela não falou. E a Mariana, ela, ele não foi. E a Mariana falou também do caso da, da Clara Castanho, que é um caso muito chocante, chocante, né? Eu acho que para outro caso que é absurdo é da Mari Ferrer, estudo culposo. Sim. É tipo assim, chega um ponto que eles inventam nomenclatura. Não, e vocês assistiram a porque na, foi na época da pandemia, então foi online a, o julgamento. Sim. Gente, o que ela sofreu de humilhação perante um corpo de juiz, de promotor, de tudo, assim, a níveis que a gente não consegue nominar, né? É absolutamente absurdo, assim. Esse caso da Mari Ferrer também reaqueceu o movimento de mulheres no Brasil. A gente teve várias passeatas, né, falando sobre, sobre essa questão que tinha acontecido com ela realmente, né? E esse adendo, né? A gente, mais uma vez, em São Paulo, todo mundo tem medo de ser assaltado, ser roubado. A mulher não tem esse medo. A mulher tem medo de ser estuprada. Nossa, eu saí pulando. O assalto é, um, é o menor dos problemas, né? Mas, né, assalto, eu não fico pulando. Sim, eu não tenho um amigo que fez isso comigo. Ontem eu tive que ir embora, era tipo 6 meses, de noite. Sorte que o menino, tipo, ele veio pra mim, no meio do reino, ele veio pra mim, olha, eu tô pulando, eu acompanho você até o metrô, porque ali é... Nossa, é suicídio, assim, ali ia pedir pra você acontecer alguma coisa. Tipo, essa época agora que vai entrar o inverno, que anoitece muito cedo, se você não sair às 5 horas da, da tarde... Já tá escuro, né? 6 e meia não é um horário tarde, né? É um horário normal, só tá escuro, não é um absurdo. Ó, o Felipe falou uma coisa interessante aqui, Lucy, sobre a questão do aborto. Talvez seja interessante lembrar que na Argentina, apesar de todos os seus problemas econômicos e afins, o aborto foi legalizado recentemente com apoio popular, né? Quer dizer, a Argentina que tem um dos feminismos mais brancos da América Latina, né? Se a gente olhar para o recorte da, da população. E eu não acho que isso é um... Eu acho que o fato da gente ter uma população extremamente heterogênea no Brasil, eu não acho que isso é um fraco, não. Eu acho que isso pode ser um ponto forte da gente para se unir e para lutar por melhoria dos direitos das mulheres. Se a gente for olhar os recortes de violência, levando em consideração o recorte de raça, as mulheres negras são muito mais vítimas de violência física, que eu estou falando de feminicídio e de agressão, espancamento, etc., essas violências mais extremas, do que as mulheres brancas. Então, quer dizer, isso também diz sobre o que é ser mulher e o que é ser mulher negra na nossa sociedade, né? Então, quer dizer... Falando das mulheres trans, o Brasil é um dos países que mais mata pessoas transexuais no mundo, mas também é um dos países que mais consome pornografia transexual. Não, essas incoerências, né? O que isso quer dizer? Isso quer dizer que essas pessoas não podem existir na luz do dia, ocupando espaços que são considerados dignos, né? Mas no escuro, na noite, na esquina, no, no pornô que essas pessoas assistem, aí sim elas... elas podem frequentar. Ou seja, é um processo de desumanização dessas pessoas também. Né? E deixa eu só falar uma coisa para o pessoal que está no Insta. As lives, elas duram uma hora pelo Insta. A gente está de olho aqui. Se cair a live, a gente volta a fazer a transmissão ao vivo, tá? Só para a gente organizar um pouquinho mais aqui. É, acho que as falas de vocês são muito importantes mesmo para a gente refletir. Nath, tem uma coisa que eu acho legal... Você foi falando, né, das conquistas das mulheres, falou do filme das sufragistas. Eu acho muito interessante, queria que você me ajudasse a pensar sobre isso, o quanto as pessoas são refratárias ao conceito do feminismo. O quanto as pessoas ainda não conseguiram entender o que significa ser feminista. Que não é uma ideologia, mas que é um movimento histórico de luta por equidades e nem igualdades. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso, porque o que eu noto é a dificuldade das pessoas de entenderem
que machismo e feminismo não são coisas opostas. Não é? Historicamente, eles não são coisas opostas. Então, eu queria que você me ajudasse a pensar nisso, até com essa visão histórica. É, eu acho que é importante você falar isso, Lucy, porque a gente, às vezes, vê as pessoas fazendo esse erro epistemológico, dá para dizer, de contrapor machismo a feminismo, que é quase como dizer que existe racismo reverso. Né? É. Quer dizer, o machismo é um sintoma da sociedade patriarcal, ou seja, de uma opressão que foi historicamente construída, de privilégio masculino sobre sujeitos femininos, ao passo que o feminismo é justamente um movimento histórico de mulheres em luta contra esse processo de opressão. Ou seja, não são nem perto coisas equivalentes. Né? A gente está falando de um lado de agressão e do outro de mecanismos de defesa contra a agressão, de mecanismos de luta para que se ponha fim a essa forma de opressão. Né? Então, assim, acho que esse é um erro muito básico que a gente vê as pessoas cometendo. Né? E, assim, repetindo essa ideia de que as mulheres querem privilégio. Né? Gente, qual é o privilégio que a gente tem? Né? Se as pessoas falam, porque as mulheres têm privilégio. As mulheres não vão para a guerra. Irmão, lute pelas suas pautas. Quer dizer, a gente tem que lutar pelo direito à nossa vida. E você ainda quer que eu lute pelo que os homens precisam, faça então o movimento dos homens que não querem ir para a guerra. Isso não é, assim, ninguém está cobrando que o movimento negro lute pela, sei lá, por qualquer outra coisa que não seja em relação à população negra, né? Então, por que está se querendo que as mulheres lutem? E aí eles usam esses argumentos ridículos para dizer que a gente quer privilégio, né? Quer dizer, que a gente luta por mais privilégios, pela manutenção dos privilégios. Nossa, se a gente fosse tratadas realmente igual aos homens e tivesse que ir para a guerra, talvez fosse até uma troca que a gente pensasse duas vezes, né? E é interessante pensar porque a guerra é de homem, feita por homens e para homens. Então, é uma coisa assim que não tem sentido. Vem até aquela masculinidade tóxica. Não, e vale dizer o seguinte, né? Em processos de guerra, mulheres são sempre muito, muito violentadas, né? Estupro é o que mais rola em guerra. Então, assim, a gente não vai para a guerra, mas se a guerra está acontecendo no lugar onde a gente está, pode saber que a gente vai sofrer consequências pesadíssimas. Gente, vocês sabem que eu sou péssima de nome, mas agora eu me lembrei de um esquete de uma moça, da Bruna qualquer coisa, está na Netflix, e ela fala assim, poxa, todas as vezes que as mulheres falam disso, de conquistas femininas, vem um cara falar assim, mas carregar um saco de cimento vocês não querem. E ela ainda usa assim, disse o Gabriel do TI, sabe? Que foi um cara que nunca carregou um saco de cimento. Né? Ela ainda brinca com isso, assim. Sabe, o que esses caras estão falando, né? Se são coisas que... Então, quando você falou isso, eu me lembrei, né? Assim, vocês falam isso, mas vocês não são obrigadas a ir para o exército. Ninguém na minha família, nenhum homem da minha família foi para o exército. Um é porque tem pé chato, outro porque é o general, tem bronquite, porque... E aí você fala assim, né? Então não venha com essa que você falou, lute você pela sua pauta, que eu tenho muitas outras para lutar. Né? E quando a gente olha para essa nossa história mais recente, né? Eu lembro, até uma indicação que eu queria fazer aqui, para quem gosta de podcast, que é o Praia dos Ossos, né? Que acompanha o caso da Ângela Diniz, que foi uma mulher vítima de feminicídio e que teve o julgamento do seu caso transmitido já na década de 70, acho que foi pelo rádio na época, né? Então a gente tem muito áudio desse julgamento e áudio assim, tenebrosos, assim. Basicamente a defesa do assassino dizendo que, na verdade, a Ângela era culpada da sua própria morte, porque se ela não tivesse provocado o assassino, ele não teria chegado nesse ponto. E aí é interessante perceber como a morte dela, né, o assassinato da Ângela, foi também um catalisador do movimento das mulheres na década de 70, da campanha Quem Ama Não Mata. Né? As mulheres se mobilizando contra o absurdo que era. Era o Doca. Doc Street. Né? Doc Street, o assassino da Ângela. Então, esse podcast é muito legal, porque ele é feito e produzido por mulheres. E ele mostra, assim, o quão absurdo foi o julgamento dessa mulher, que teria idade para ser nossa avó, se estivesse viva, né? Quer dizer, na década de 70.
e como se usava argumentos jurídicos naquele momento que até muito pouco tempo estava em voga. Sim. Né? A questão do direito à legítima defesa da honra, parte do homem, ou seja, se a mulher te traiu, você pode fazer qualquer coisa contra ela, uma série de coisas. Você falou da guerra, né? Que guerra, mas para um contexto atual, futebol, tipo, na Eurocopa, eu lembro que estava, acho que na Inglaterra, começou alguma coisa, eu lembro que teve um movimento que as mulheres inglesas estavam pedindo, implorando praticamente para o time inglês ganhar, porque a taxa de feminicídio e de violência doméstica que ia ter naquela noite, se a Inglaterra perdesse, ia ser extremamente alta. Então, qualquer futebol, qualquer coisa assim, que seja uma coisa que movimenta muito a população masculina, né, no geral, já é um. Simplesmente um pequeno motivo para mulheres serem. É muito legal você trazer essa informação, porque eu acho que puxa para um outro lugar, que é o seguinte: quando a gente fala de violência contra a mulher, a gente está falando necessariamente de violência doméstica. Então, quer dizer, claro que a gente sofre assédio, violência, estupro na rua, no ambiente público. Agora, as estatísticas mostram que o lugar onde a gente está menos segura é dentro de casa, porque boa parte dos agressores são tios, maridos, ex-maridos, ex-namorados, pais, padrastos, e eu tô falando de meninas e mulheres, né? Então, não por acaso, na pandemia, a gente teve um aumento significativo do número de violência doméstica, de feminicídio. Então, qual é o lugar que a gente tá segura? Às vezes as pessoas falam, crimes afetivos, se não... né? Um nome esquisito até, né? Crime afetivo. Passional, né? Eu odeio esse termo. Ai, foi um crime passional. Que passional, gente? Sabe, desde quando matar tem a ver com amar alguém, né? Então, às vezes se fala, né? Ah, mas a fulana também estava com essa roupa, nesse lugar, essa hora. Gente, não tem a ver com roupa, não tem a ver com lugar, não tem a ver com horário, né? Ó, o André falou aqui exatamente o que a... Qual é o seu nome, querida? A Bruna já tinha falado, ou seja, que em dia de futebol também aumenta o caso de violência contra as mulheres, né? Que a Bruna citou o exemplo da Eurocopa. Ou seja, acho interessante falar da Eurocopa porque, primeiro mundo. Bom, parece que para as mulheres não existe primeiro mundo, né? Galera, distrai tanto no sentido de feminismo que até mulheres, às vezes, ficam contra. Eu já vi muito comentário assim, de mulher que eu falo, gente... Teve um caso, acho que de uma vereadora, alguma coisa que o namorado matou. E aí ele fingiu que era suicídio de ambos, não sei o quê. E aí eu vi e comecei a entrar nos comentários e, tipo, tinha muita mulher defendendo um crime que tava claro que, né, ele matou ela e só modificou a cena. E elas falavam, tipo, coisas absurdas, assim, em referência a outra mulher. Eu fiquei, gente, como que pode uma mulher? Então, isso eu tenho até uma boa voz para falar a respeito disso, porque vocês são de uma geração, vocês usaram o termo sororidade, em que a mulher apoiar outra mulher é quase uma condição, vocês ficam, né, em choque de ver isso. A minha geração, ela foi criada muito sobre essa visão do machismo, e era muito incomum o apoio de mulheres a mulheres. O incentivo de colocar a mulher como se uma fosse tirar o lugar da outra, então, como mulher sendo inimiga de mulher, era muito forte, né? Então, eu ainda vejo resquício desse machismo nos discursos de algumas mulheres jovens, né? Mas, assim, das mulheres da minha geração para trás, era muito comum. Né? Assim, mulheres não se apoiam, ao contrário, né? As mulheres ficam cada uma nos seus lares e as outras mulheres podem roubar o seu marido, sabe? Não era o cara que tinha atitude, era a mulher que seduzia, a mulher que, essa coisa da objetificação da mulher, a mulher tem poderes, né? Então não é o cara. É igual no caso, né, de traição, que a mulher vai lá, arrebenta outra mulher, acaba com ela, mas isso é uma cultura. E essa caracterização da mulher como, que eu acho que você também que entende literatura, acho que remonta a tempos muito passados, né? Da mulher como a perversa, sim, como aquela que manipula, né? Acho que isso está muito presente também na literatura, né? A gente consegue ver isso. Em Quarto do Espelho, na primeira cena que ela fala com as mulheres,
Isso. Isso, é. Não, a literatura... Eu falo que eu ganho os professores de literatura porque eu não dou aula especificamente de literatura. A literatura, para mim, é consumo próprio. Né? Não consigo dar aula. Mas eu lembro de uma conversa com o professor Marcílio, uma vez que eu ganhei o Marcílio nessa. A gente briga muito sobre algumas coisas de literatura. Eu discordo muito de coisas que ele gosta, mas enfim. Mas quando eu falei para ele isso, eu acho que a história, a visão da história pela literatura é muito mais realista. Porque é o oprimido lá falando, é o oprimido fazendo o registro, ou da própria história, ou de uma história similar à dele, né? Quase tom confessional. Então, eu acredito muito nessa literatura também, né? Na forma como ela foi contada. Então, é isso, assim, as mulheres que escreviam, elas mostravam muito esse ponto de vista do quanto elas eram oprimidas, de tudo que elas sofriam, né? Virginia Woolf, para mim, é um marco disso. Leia Virginia Woolf com esse olhar da mulher que... Virginia Woolf tinha medo da empregada que trabalhava na casa dela. Ela se sentia oprimida por ela ser uma mulher rica e ter poder bastante sobre outra mulher. E achava que essa outra mulher a odiava por conta disso. Ela tinha uma noção dessa sororidade, dessa... que a fazia ter muitas dúvidas do papel social que ela tinha. Então, nesse momento, ela já se questionava. Só que toda a voz masculina era tão forte que ela achava que ela estava louca de pensar isso, né? De achar que ela estava fazendo mal para uma outra mulher, né? Que não aceitar as condições do marido também era uma rebeldia que ela não deveria ter. Então, ela era totalmente infeliz por estar dentro daquele espaço. Há biógrafos que falam, inclusive, que o casamento dela já era uma violência, que ela tinha tendências homoafetivas. Não sabemos disso. O fato é ela previa a própria vida. Alguma coisa muito ruim acontecia dentro dela, né? E ser mulher, escritora, altamente reflexiva, gente... Não, e quantas mulheres, né, Lucy, que historicamente tiveram que escrever sob pseudônimos masculinos, né, para poder publicar? Porque senão não poderiam, né? Mulheres que receberam prêmios que eram destinados aos seus maridos, não a elas. Marie Curie não seria para ela o prêmio, né? O marido dela falou, não vou lá não, foi eu que fiz, foi você, vai lá você. Senão ela não teria recebido o prêmio, né? Então a gente tem historicamente uma carga aí difícil, né? O André até falou aqui, né? Como as mulheres são apagadas da história oficial. A gente praticamente não lê historiadoras, né? Não. Não. Quem escreve história também são homens. Falando dessa autora, eu achei uma série, sem querer, na Netflix, acho que é colombiana. E é de uma menina que entra num colégio só de meninas. Ela é a única mulher dentro do colégio. E ela fala muito sobre a literatura feminina. Ela fala sobre diversas autoras ali. E eu fiquei, muitos. E ela fala dessa autora, ela indica essa autora para a mãe de um dos meninos. É. E ela é taxada no colégio de milhões de coisas, de puta, de louca, de feminista maluca que quer botar fogo em todo mundo. Então, é uma série muito... É antiga, passa em 1900 e lá quanto, mas é muito atual. Continua muito atual. Depois eu quero saber essa referência. É uma primeira vez em português, né? Primeira vez? É assim... Não, a gente pensa nas autoras da literatura, assim, tem maravilhosas. A Hilda Hilst escrevendo sobre tudo, né? Porque a Hilda Hilst falava desde o assunto mais importante da política nacional até aquelas baixarias, assim, que só homens poderiam produzir, né? Então, ela era uma mulher super... além do tempo dela, e por isso era uma literatura marginal, por isso ninguém nunca estudou na escola. Mesmo a Clarice Lispector, gente, quanto que a gente estudou da Clarice na escola? Né? Ah, não, é complexo demais, é reflexivo demais, e aí fica visceral, André. É isso mesmo. O Felipe falou uma coisa interessante sobre literatura. Lembrando que foi necessário uma acadêmica gringa, Helena Campbell, publicaram um ensaio sobre Dom Casmurro para que, de fato, houvesse uma mudança de chave na literatura em relação da... Ah, não é essa história da Capitu Bentinho? Gente, é tão básico, é o olhar do cara. Exatamente. É o olhar do cara. É verdadeiro? Gente, o cara conversava com as estátuas. Vamos colocar... Tire suas próprias conclusões. Conversar com o cachorro é normal, né, Gabi? Tem que se duvidar, porque às vezes...
os próprios homens não entendem o que é machismo. Por exemplo, dou um exemplo da minha casa. O meu pai, meus tios, meus avós, eles vivem falando que eles não são machistas. Mas assim, o meu irmão de 17 anos levar alguém pra fazer, né, beijar, sexo mesmo, lá em casa, é maravilhoso. Mas aí meu pai virou pra mim, você mesmo com 23 anos, se você beijar alguém na porta de casa, aí a coisa já fica do seu lado. Aí eu falei, e você não é machista? Não é. Meu irmão chega mal, mas eu com 23 anos eu não posso. Eu acho que a leitura, tanto do machismo quanto do feminismo, são equivocadas, né? É o feminismo ou feminazi que as pessoas falam, não vão nem entrar nesse mérito, mas o ser machista, o que eu percebi convivendo tantos anos em lugares predominantemente masculinos, e acho que a Nathalie nesse ponto me ajuda. Quando havia um feminicídio, os caras vinham com aquele discurso, não, realmente é um absurdo. Assim, parece que o homem, na maior parte das vezes, só entende a violência quando ela é totalmente brutal. Mas aquele mesmo cara que falou isso foi um cara que um dia eu estava falando alguma coisa, ele pôs a mão em mim e falou, mas peraí, assim, não é isso que você está falando. Não foi bem assim, a verdade é que soltou uma outra coisa. Né? E você fala assim, me escuta, você está sendo machista. Não, eu estou colaborando porque não estou discordando de você. E aí a pessoa nem deixa mais você falar. Né? Então, assim, várias e várias situações dessas a gente já viveu. Né? De olhar e falar assim, tá. Né? Assim, dentro especificamente dos lugares em que eu trabalhava, né? Cursinho sempre foi um lugar predominantemente masculino. E às vezes eu tentava entender o prisma deles. Porque eu olhava a moça da faxina, mulher. A moça que faz o café, mulher. Aí, diretor, né, tudo homem. Então, a professora, para eles, era difícil de entender que a professora era igual a eles, entendeu? Porque todas as referências que eles tinham de mulher eram de pessoas que faziam trabalhos que nessa organização social são considerados menos importantes. Não que eles até concordassem com isso, mas, ou seja, então me tratar como uma moça do café é normal, né? O que está errado também é a forma como ele trata a moça do café, que era uma coisa muito difícil de dizer. Escuta, não é sua serviçal. E eu duvido que ele falaria desse jeito se fosse um homem. Então, é isso que a Nathalie falou também. Quando a gente fala do feminismo, quando a gente fala de todas as organizações, a gente tem que olhar, tem um olhar um pouco mais social. Porque o problema que eu vivo, o feminismo, o machismo que me afeta, não é o mesmo machismo que afeta outras mulheres, mulheres negras, mulheres pobres, é outra coisa. Né? Então, a gente também tem que pensar nisso. Existem outras interferências que estão ali, né? E que tornam a coisa até mais difícil para algumas outras mulheres. Né? Tem realidades que você vive que eu não vivo. Né? E a gente tem que levar sempre isso em consideração. Assim como os homens também têm essa relação. Né? Os homens brancos, heterossexuais, e os homens negros, os homens amarelos, os homens indígenas. É outro patamar. Né? Então, como sociedade, a gente tem que ter sempre esse olhar. Né? Que mais que temos aqui? É engraçado que a gente sofre violência atrás de violência com mulher, violência simbólica até. E aí quando a gente fala assim, olha, eu vou me matar no homem, eles se sentem pessoalmente atacados. Cara, que é aquela história, né? Que eles falam, como é que é? Nem todo homem, mas sempre um homem, né? Impressionante, né? Então, mas isso é uma outra coisa que eu acho que tem umas conquistas, pensando como mulher de 50 anos, meio século de vida, do que eu vi também acontecer, de homens perceberem esse tipo de coisa. Né? Eu já ouvi, já contei para vocês, dentro da minha própria casa, meu marido várias vezes olhar as coisas, às vezes coisas até que eu relatava para ele, que aconteciam comigo, e ele falar assim, putz, dá vergonha de ser homem. Mais de uma vez ele falou isso. Né? Assim, e ele nunca falou essa frase, ah, não é todo homem, né? Ele reconhece que ele é diferente, mas ele olha para aquilo com absurdo, ele ainda consegue ter indignação, né? Mas ele já falou isso para mim mais de uma vez, assim, que vergonha, desculpa aí, né? Não sei, né? E é uma coisa que tem muito a ver com esse histórico, acho que isso que a gente tem que lembrar. Foi uma criação também, mas não dá para culpar sempre a criação.
Não dá sempre para a gente jogar nessa conta da história. Ah, mas historicamente sempre foi assim. Você precisa repetir o erro. É igual a questão do racismo, né? Mas o racismo é estrutural. Sim, é por isso que você não vai rever as suas próprias práticas, né? Ver se você não está reproduzindo esse tipo de coisa. Então, não é porque é um processo histórico que a gente não tem que chamar a responsabilidade para a gente. Né? Exato. Somos capazes de aprender tudo o tempo todo. Então, basta você abrir sua mente para aquilo que em algum momento vai entrar, se você se desconstruir, para que a sociedade é machista, não. Tá bom, você pode não ser, você pode não querer ser, mas aí você precisa aprender sobre isso, né? Para que você possa estar numa parcela pequena de pessoas que entendem e estão ali para colaborar com o que precisar. Sim. Mas se você não quiser entender, não adianta, que não vai rolar. E querer estar disposto a estar alerta para mudanças em tudo. Nathalie, todo ano eu falo a mesma coisa para eles. Assim, já falei isso. Nós somos preconceituosos, ponto. Aí eu começo falando isso. Se fosse por criação, pelo amor de Deus, meus pais, minha mãe, racista, altamente racista. Não, tem uma história que eu conto para eles que eu acho que foi terrível, que foi o que eu entendi o que era o racismo dentro da minha família. Porque minha irmã namorou um homem negro, foi o cara mais legal que ela namorou. Ela casou com uma caca, casado com esse cara, mas enfim. E um belo dia, minha mãe falou para ela, falou assim, o negócio é o seguinte, eu ouvi dizer que homens negros costumam ser bem dotados, então você se diverte quando você quiser, mas eu não vou fazer trancinha em cabeça de neto. Gente, eu tinha 12 para 13 anos na época, minha irmã, então, 5 anos mais velha que eu, tinha 17 para 18 anos, e eu lembro de ter entendido mais ou menos, porque a coisa do bem dotado, lógico, eu não entendi direito, né, assim, entendi, uma pessoa legal, sei lá, né, não entendi, tinha essa ingenuidade, mas essa parte do fazer trancinha em cabeça de neto, eu entendi. E me magoou muito aquilo, assim, eu lembro da reação que eu tive, assim, de... Por que não, sabe? O que que tem? Assim, na minha meio ingenuidade infantil, eu fiquei sem entender o porquê que ela disse aquilo. E meu pai odiava oriental. Odiava, gente. Mas era uma coisa. Meu pai que sempre dizia para mim, olha, cuidando com generalizações, eu fui torturado na ditadura militar, mas nem todo militar, nem todo homem, né? Era o cara que falava, oriental não presta. E eu olhava para aquilo e falava assim, por que vocês estão falando isso? Né? Isso me fez refletir sobre essas questões e não abraçá-las. É isso que eu acho que... Né? Eu vivi uma geração que olhava para o homossexual como uma pessoa doente. Ou era doente, ou era pecador, promíscuo. Sabe, a época da AIDS, gente. Ah, essas bichas têm que morrer. Operação Tarântula em São Paulo. Mandavam matar mesmo. Travestis. Rota, né? Muito se fala da violência, mas não se fala, às vezes, da ditadura, né? Mas não se fala dessa da rota do Estado de São Paulo. Não. Olha, do extermínio de gays, travestis, enfim, no centro de São Paulo. A gente discutiu nessa ano passado. O último tema que a gente teve foi sobre a Comissão da Verdade, Comissão Nacional da Verdade. Depois a gente vai falar sobre a lei da anistia. E aí a gente vai tocar um pouquinho nesse assunto, tá bom, Nathalie? Podia ver de novo, né? Nathalie podia estar em toda aula. Porque é um apoio histórico interessante. Assim, essa questão da Operação Tarântula, pouca gente sabe. Gente, era o governo, como a Nathalie falou, tá? Me ajuda aqui, que dava, não era uma autorização, era uma ordem para que as pessoas fossem mortas mesmo, os homossexuais, os travestis, né? Foi governo o quê, Jânio? É, governo federal, você fala ou governo do estado? Do estado. Eu acho que foi o... Calma, deixa eu puxar aqui. Como é o nome dele? Vivo ainda, é bem velho já. O Maluf? Acho que foi. É porque o Maluf foi o cara da rota na rua, né? Tem que pôr a rota na rua, né? Aquela coisa. O Maluf é meio imortal, tem um pouco de medo desse não tipo. É. De ser Desculpa. Não é? E ele some, né? Eu achei que ele tinha morrido, tá vendo? Não! É o filhote da ditadura. Filhote da ditadura. Isso mesmo. Então, acho que era o Franco Montoro. Ai, Montoro? Gente, tem documentário a respeito da Operação Tarântula. Alguns policiais, aí, de novo, essa questão da não generalização, parte que meu pai estava certo, policiais que denunciaram.
um policial que denunciou, eles fizeram um trabalho enorme para difamar o cara, dizendo que ele só tinha denunciado porque ele era bicha, ele era viadinho, ele estava defendendo a classe dele, era assim, com uma violência. E não era, o cara era humano, só isso, né? Não importa a orientação sexual dele aí, a questão é que ele estava ali com uma ordem que ele não queria cumprir, porque ele era um sujeito que defendia os direitos humanos. O que aconteceu? Atirou. Já era para ter tirado isso. É, eu falei, ué, mudou tudo aqui. Então era um cara que defendia os direitos humanos, né, gente? Então é uma coisa para a gente pensar muito, né? Houve validação, como há da questão das mortes das mulheres. Se a gente parar para pensar, essa falta de política pública e essa falta de ação é validar, né, o ato. Mas ela te provocou. Mas o que você estava vestindo na hora? Estatisticamente, as mulheres que são abusadas sexualmente não estão usando roupas chamadas provocativas. Né? É calça de moletom, calça jeans, o cabelo amarrado. Ou seja, nunca é a vítima. E é difícil a gente trabalhar, a gente como mulher, trabalhar essa questão. Não é a culpa da vítima. É, porque a gente sofre algum tipo de violência e a gente começa a entrar numa neura, né? Você vai poder entender alguma coisa? Mas se eu não tivesse passado ali? Será que se eu... Isso é tão naturalizado na nossa cabeça que eu morro de medo de shorts por cima. No calor estrondoso, eu não saio. Eu levo uma mala, tomo um lanco e ando sair com medo de novo. Vocês entenderam, meninas? Vocês já fizeram isso alguma vez? Ele tá de short, inclusive. Não é? Nossa, eu tenho... Tá calor. Ih, mas... Tô de short. A tal da carga mental que a gente tem também. Parar pra pensar nisso. A minha roupa tá marcando. Essa eu lembro o nome. Cláudia Campolina. A Cláudia Campolina, ela tem no Instagram um personagem que ela criou, que é o Mundo Invertido. Ah, é muito divertido. É sensacional, você viu? E aí, quando inverte, a gente vê o quão absurdo é, né? Essa semana que eu vi, acho que foi hoje que eu vi, dela falando sobre os protetores de mamilo que os homens deviam usar. Porque essa coisa de entra no ar-condicionado, né? Aquele mamilo da... A mulher, ela tem essa tendência, ela vai invertendo todo o discurso como se fosse um discurso, né, de homem. Ela tem essa tendência de olhar essa coisa estranha que são os mamilos masculinos. E aí ela começou a mostrar um monte de protetor de mamilo e tal. Para o homem isso pode parecer muito estranho. Gente, quem nunca uma blusinha mais justinha? É, eu não mando, eu detesto. Quando eu uso normalmente é sem bolho. Hoje, excepcionalmente, saí de casa sem, não reparei, enfim. E quantidade de homem que me olhou na rua, foi bizarro. Você fica assim, ó. É, que coisa horrível. Vocês já tiveram que fazer isso? De novo, gente. Por que os nossos corpos são avaliados de maneira diferente dos corpos de vocês? Historicamente. Eu acho que um ponto legal também de falar desse lance de mamilos é a questão da amamentação. Tipo assim, que é sexualizada, né? É, começaram a criticar mulheres que estavam aumentando as crianças em público. Então, elas estavam com seio. É, elas estavam com seio de fora. Gente, a criança tá chorando com fome. Mas os Estados Unidos, você não pode fazer isso. Até hoje. Eu, quando tive meu primeiro filho, minha cunhada mora no Texas, que é altamente conservador. Foi a primeira coisa que ela me falou. Pelo amor de Deus, você não me põe essas tetas de fora aí pra amamentar o moleque. Eu falei, eu vou fazer como pra amamentar o moleque? Né? Ah, você joga um pano. É, pra você ter que mamar sufocada. Porque não pode, você pode ser presa por isso. Ela morava na Coreia do Sul. Aí ela disse que o bebê dela nasceu, ninguém, sei lá, deu uma pré-aula do que ela não deveria fazer na Coreia. E aí ela tava numa praça com o marido dela e pra ele já é normal, né? Porque casou com brasileiro e já entendi a mesma coisa. Ela tirou, né, pra alimentar o bebê. Ela falou assim que, tipo, na hora veio várias pessoas, pelo amor de Deus, vai pra área de alimentação. E ela, existe uma área de alimentação onde ela não quer uma sala minúscula, que, tipo, de homem lá e você alimenta a criança. E até você chegar lá, o bebê já morreu de chorar. Mas ela foi extremamente julgada e parece que na Coreia tem essa coisa forte de xenofobia com estrangeiro. Então ela, assim, ela sofre muito com isso lá, mesmo sendo casada com um coreano.
e que por o filho dela se mestiço, ele sendo um bebê, a própria família dele julga o menininho. Então é muito forte, assim, várias questões, né? Sim, sim. Não, e muito presente hoje. As pessoas olham feio, as pessoas acham que você tá sensualizando, que você... E as campanhas contra o câncer de mama? A gente não pode tirar em rede nacional, porque eu não sei. Não viu, não. Igual aquelas propagandas de absorvente com negócio azul. Gente, quem menstrua azul? Menstrua feio? Menstrua produto de limpeza? Que isso. Agora tem aparecido outras marcas que realmente colocam um líquido vermelho, mas tudo sobre nós é um tabu, né? A gente tem que estar sempre escondida, a gente não... Porque o nosso espaço é o espaço doméstico, o espaço público, do debate, da política, é o espaço do doméstico. Nenhum comercial mostra a realidade. Quem fica feliz vestido andando na rua na menstruação? Eu acho muito engraçado. Mas é que eu acho que os publicitários são todos homens, não é possível. Se você for absorvente, aí tem aquelas frases motivacionais. Hoje você vai vencer. Gente, só um homem para fazer isso, né? As propagandas de médico da Palinca também é ótima. Ai, eu tenho uma dificuldade pra fazer hoje. Nossa, eu tô com isso aqui. Aí a pessoa, ai, agora sim eu vou lá e vou fazer. Recentemente fizeram também uma pesquisa, e não sei como é que eles analisaram essa questão da dor, que a dor que a gente tem de cólica no período menstrual é equivalente a uma dor de infarto. Ou seja, todo mês a gente está sofrendo infarto e ninguém tá aí, né? Porque faz parte da nossa natureza sentir assim, né? Eu tenho endometriose. E quando eu fui no médico, né, eu me inscrevi muito nova, então eu senti dor num período longo, até uns 14 anos, assim. E aí foi quando eu deixou de existir para ir até um ginecologista, né? Que minha avó achava absurdo. E aí eu fui primeiro no médico das mulheres. Porque todo mundo preferia que eu fosse médica mulher. E elas não me ouviram. Elas acharam que a dor era igual a toda mulher, todo mundo sente dor, então ouviram. E aí foi um absurdo quando eu decidi procurar um médico homem. E aí, uma ressalva muito boa que eu tenho, né? Foi a primeira pessoa que realmente me ouviu. E eu descobri a endometriose, tratei e tal. Mas quando eu passava mal na escola e eu tinha que pedir para sair na sala de um professor homem, que era a maioria, eles achavam que era um absurdo. Eu cheguei a desmaiar em aula por dor e ninguém me dava atenção, a devida atenção, né? Sim. Eu ia pro médico e o médico julgava, a maioria deles julgava que a minha dor não era o que eu tava realmente sentindo. Quando eles não encontravam nem veia no meu braço de tanta dor que eu tava sentindo. Então, a gente ia julgar no mínimo. Até no que a gente fala, você descreve exatamente o que tá sentindo e mesmo assim, não é nessa intensidade, até de mulheres. E aí vem o reverso também, né? De dizer, mas as mulheres, elas suportam mais dores do que os homens suportam. Então, tudo bem. O homem com gripe é uma coisa. É então, mas aí, assim, submete a mulher a ter uma aceitação com aquela dor que ela não deveria ter. Isso é dado público, assim, dos hospitais, muitas vezes, regularem a quantidade de anestésico e também ter a coisa... De considerar que as mulheres negras são mais fortes do que as mulheres brancas. E aí tem um estudo que é crudelíssimo que mostra isso, em hospitais públicos e tal, de oferecer muito mais para mulheres brancas, porque as mulheres brancas são mais sensíveis do que as mulheres negras. Onde é que está o estudo que comprove isso, né, com uma base científica para dizer? Né? Então, é uma questão de preconceito racial também. Racial. Muitas conquistas ainda têm que ser feitas, né? A luta é todo dia. É todo dia. É toda hora. E de todos. E de todas. E de todos. Vamos fazer aquelas inclusões, assim. O que a Nathalie falou, eu achei muito legal, assim, de... Vocês meninos! Deu uma chamada na chincha, você olhou pra câmera aí, né? Assim, né? Assim, vocês homens, porque, assim, é necessário. Mesmo que todos os humanos... se unam, né? Assim, e vejam o quanto existe uma parcela grande da população que é negligenciada em suas dores, em suas questões mais básicas. Né? Como falaram aqui, para nós, muitas vezes, é negado o direito de ir e vir. Simples assim. Aí não pode, nós estamos no século XXI, nós estamos com uma tecnologia tão excepcional que olha o que nós estamos fazendo agora. Né? Que era quase inimaginável. Mas os direitos humanos
ainda precisam ser revistos, ainda tem gente que diz direitos humanos para humanos direitos. Esse é péssimo. Não é? O que é humano direito? Eu queria saber também, será que é o cara que defende a família tradicional, mas vê a pornografia escondida? E trai. Não, esse é o... É, ele ama tanto a família tradicional que ele tem duas. Fora outras questões. Fora o que ele desvia de dinheiro, né, dos impostos dele, fora assim, o cara não tem um crime cometido, tem vários. E sempre assim, quando abre o baú dessas pessoas de informação, vem a reboque um monte de coisa. Então, poxa, né, quem são essas pessoas? Né? E tudo que a gente está falando aqui fica tão... O André comentou, né, poxa, como vocês ainda estão falando de coisas que parecem tão óbvias. Às vezes dá essa sensação, nós estamos falando o sobre tipo o homem de veio. Ó, o André falou, né, que ele estava lendo, que a esposa dele recomendou, né, ele leu os textos da Alexandra Kollontai, que foi uma revolucionária do momento da Revolução Russa, né, foi ela que, inclusive, salvo engano, fez o primeiro movimento de mulheres lá na década de 1910. Já refletia sobre a jornada tripla da mulher nos anos 1920. Hoje, 100 anos depois, vocês mulheres têm que apontar o óbvio. Exatamente, muito bom. Ou seja, já foi dito o que aconteceu com essas mulheres, que a Nathalie falou também. Foram mortas, foram silenciadas. Né, gente? Certamente a gente aqui estaria na queimadinha ali, né? Tudo churrasquinho aqui, né? Ou seja, né, é um descrédito com a nossa voz e a gente... Continua falando. Eu acho que esse é um movimento. Quando eu falei isso para a Nathalie, na sua idade eu falava as mesmas coisas e continuo falando, e vou continuar falando. Porque eu acho que o calar-se é que é o nosso grande erro. Né? Por mais que a gente tome porrada, que nem sempre a gente vai tomar porrada. Mas não dá para calar mais. Né? Não dá, e quando a gente pode, quando a gente tem canais como a gente tem agora, tem que falar, tem que usar. Né? Tem que, o máximo possível, transmitir informação, e é isso que a gente está fazendo, como sempre. Gente, típico homem de bem, isso mesmo, André. Mais alguma coisa que vocês gostariam de colocar, vocês que estão aí com a gente no YouTube, pessoas que estão no Instagram? Eu falar uma coisa, uma coisa que eu estava conversando com uma amiga esses tempos, é que a gente tem muito, o número de assédios de pessoas e mulheres, né, que são... mais tem características físicas mais parecidas com crianças ou menores de idade, o número de assédio delas é muito maior do que uma criança ou uma adolescente que já tem uma cara de uma adulta, por exemplo. Porque eu e uma amiga minha, ela é menor que eu, e ela tem uma cara de pessoa mais séria. E a gente estava conversando, tipo, e no geral, tipo, eu relato muito mais assédio que ela, porque eu tenho cara de ser muito mais velha do que eu tenho, tipo, eu tenho 20 anos. E a maioria das pessoas me dá 15, 13. Então, tipo. Quem é essa criança? E, tipo, a quantidade que a gente estava conversando, a gente vai levar para estudado, né, nesse dia, e é exponencialmente mais alto que mulheres que são mais. Tem uma aparência. E é legal você falar disso, porque aí a gente retoma esse termo que os conservadores odeiam, que é a cultura da pedofilia, né? E quando a gente fala de cultura da pedofilia, a gente está falando disso, a gente está falando dessa imposição de que mulheres têm que se depilar, a gente está falando dessa coisa de que as mulheres têm que ser sempre jovens, não tem direito a envelhecer, né? Então, tudo isso é cultura da pedofilia, né? Quer dizer, a gente vive num mundo onde as mulheres têm que ser sempre jovens, aparentar serem jovens, terem características de crianças. É perverso, né? Quando a gente vai... É muito perverso. E assim como você falou que o Brasil é um dos países que mais consome pornografia de mulheres trans, é o país que mais consome também pornografia infantil. Assim. Assim, tá tudo muito errado, né? E a gente sempre volta nessa questão que é a função do nosso centro cultural mesmo, e eu acho que é o que a gente mais abraça como educador, né, Nathalie? Educador é um sonhador, eu sempre vou dizer isso. A gente acha que a gente um dia vai mudar alguma coisinha no mundo, não sei se é só uma pessoa, mas a gente acha que
precisa mesmo conversar sobre essas questões, porque a educação é que vai fazer essa grande mudança, né? Fazer as pessoas enxergarem o ato criminoso que é essa violência contra a infância no Brasil, em todos os sentidos. A violência contra as mulheres, a violência que é o racismo, o classismo, que eu acho que todo mundo fala tão pouco do classismo, mas às vezes ele é um bate mais forte ainda, né? Porque a questão racial também está atrelada a essa estrutura, né? Tantas outras questões aí que a gente, sobre as quais a gente precisa falar, e a gente, né, acha esse espaço aqui, sim, um espaço em que a gente pode fazer isso. Últimas considerações, dona Nathalie? Ah, só agradecer esse espaço que você deu aqui para a gente discutir sobre isso, que eu acho muito importante, né? E é isso, às vezes eu acho que dá um desânimo, né, quando a gente olha para os dados, mas a gente tem que transformar isso em combustível para a gente continuar lutando, né? Porque tem tanta coisa por fazer, a gente precisa começar ou continuar, eu gosto de pensar. Sim, sim. Acho que a ideia é da continuidade. Meus amores, minhas amoras. Agora tem dois homens. Né? Meus amores. Querem fazer mais alguma colocação final? Pessoas de casa, amigas. Puta, a discussão. É um advérbio, né? Essa palavra agora. Né? Não, é um elogio. A gente tira o lugar da palavra da onde ele estaria, né? Mas é isso mesmo. Não, é muito bom. Gente, obrigada pela companhia de vocês aí do YouTube. É, obrigada pela companhia de vocês do Insta. Vai ficar gravado, sim, para as pessoas assistirem depois. É o nosso padrão. Normalmente a gente faz as lives não esperando mesmo. Ah, milhares de pessoas vão assistir. Não é isso. Depois a gente vai ver, isso começa a pulverizar. Aliás, a gente pede para vocês mesmo, que a gente passa o link para vocês ajudarem a divulgar mesmo. Porque o canal da Margem, a nossa intenção é essa. É, que é levar a informação gratuita e de qualidade. Né? Porque o problema é essa segunda parte. A gente até tem um grande número de informações gratuitas, mas a qualidade é difícil. A qualidade é difícil, a informação, né? E sem papas da língua, que a gente não tem medo, não. Se tiver hater, a gente olha para o hater e fala, ok. Né? Que discussão, um bando de feminazi junta falando com isso. Né? Prestou atenção em nada do que a gente falou, né? Idiota. Né? Não, mas a gente segue, isso faz parte também. Vamos continuar, né? Naquilo que a gente julga que é importante, que é lutar pela educação. Minha amora linda, obrigada. Obrigada. Ai, coisa mais fofa, gente. Vocês amaram, né? Fala a verdade. Vocês espero que sim. Eu, né? Acho que só. Você conhecia. Você foi do Férias, foi minha aluna? Ai, que já você plantão? Olha, que bom. Tá vendo? Que bom. Tá vendo? E para quem não conhecia, ela é tudo que eu falei mais um pouco, né? Só vem gente batuta aqui, para fazer uma ajuda bem velha. Gente batuta aqui na Margem. Meus amores de casa, ó, beijos para vocês. Eu vou encerrar a transmissão aqui do... Aliás, deixa eu agradecer, Gabi, minha amora. Obrigada. Encerra para mim também, queridinha. E, só YouTube antes, eu tenho que falar aquelas coisas lá. Pedroca, você não está mais trabalhando comigo, mas eu vou falar. Se você gostou desse vídeo, compartilha, curte, aperta o sininho. O que mais tem que fazer, gente? Salve, compartilhe isso tudo, tá bom? Beijo para vocês, gente. Vou encerrar a transmissão aqui, Nathalie. Tá.